Olá, amados, graça e paz, aqui o irmão Fábio Gomes. A palavra diz que as, há seis coisas que o Senhor detesta e a sétima ele abomina. As seis que ele detesta são olhos altivos, boca que profere mentiras, as mãos que estão cheias de sangue de inocente, os pés que estão ligeiros na maledicência, o falso depoente, que a palavra diz que não ficará impune, assim como a boca que profere mentiras. E a sétima que o Senhor abomina são aqueles que levam contendas entre os irmãos, os fuxiqueiros, fofoqueiros, estes, aqueles que permite com que eles se infiltrem entre vós, não há paz aonde eles estiverem, porque estão sempre a contaminar com a sua língua peçonhenta, estão sempre a criar atritos entre aqueles que assim permitem com que eles penetrem, porque é espírito de confusão, de perturbação. Eles querem sempre causar turbulência no ambiente aonde estão, causar sempre contendas, sempre divisões. A sua finalidade é somente esta, segundo estão sempre usando a sua boca peçonhenta em prol da maledicência. E o Senhor abomina, bem como o Senhor conhece as suas atitudes. Seguem na sua tolice, seguem atribuindo as suas faltas sempre a outro, aonde a palavra diz jamais atribua suas faltas a outro, e não reconhecem os seus próprios erros. E o Senhor nos ensina, assim como a responsabilidade é individual, jamais atribua suas faltas a outros. Aqueles que trabalham nas empresas onde há grande número de funcionários, assim, setores de contratação, RH, sabem daquilo que o Senhor está dizendo, onde é necessário, requer um discernimento, porque na verdade a palavra nos ensina que uma pequena levedura contamina toda a massa. Por isso, ficais atentos, se quiseres paz e edificação, tanto individual como mutualmente aqueles que convivem uns aos outros, não conviva e não permita com que estes adentrem em vosso convívio, mas antes apartai-vos constantemente, aonde o Senhor nos ensina. Quem poderá endireitar aquilo que ele mesmo fez torto? Por isso, melhor para aqueles que alcançam a paz que excede todo entendimento, e o entendimento é sempre desviar do mal. Não assentei a roda com os escarnecedores e zombadores, e tampouco sejais influenciados pelos ímpios, mas antes a palavra diz, dê um bom testemunho em Cristo Jesus a fim de calar a ignorância daqueles que seguem na sua tolice e insensatez. Assim como o Senhor nos ensina, aqueles que se levantam contra nós se levantam em vão, porque a porta excelente da graça que ele nos abriu, se levanta muitos inimigos, mas a porta que ele abre ninguém
fecha, assim como a porta que ele fechou do ministério da iniquidade, ninguém há de se abrir. Assim nos ensina o Senhor, e dia após dia o Senhor os vence pelo sopro da sua boca, porque, como ele bem diz, ele rejeita como aceita alguns, e assim aqueles que ele os aceita, eles permitem, assim como ele os endireita. Mas aqueles que seguem as suas transgressões, ele os mantém sinuosos e tortuosos mais ainda, a fim de receber as suas muitas iniquidades. Um caminho sinuoso e tortuoso que leva à devassidão, que leva a uma porta larga e espaçosa, onde ali haverá choro e ranger de dentes. Mas aqueles que permanecem, e que a porta excelente da graça nos é aberta, nem mesmo a morte nos separa do amor de Cristo, nem os principados, nem potestades, nem a fome, nem a nudez, nem a altura, nem a profundidade, nada nos aparta daquele que o seu reino é eterno. E nos diz: um lugar vos preparei, a casa do meu pai há muitas moradas, senão eu não vos teria dito. Vou preparar um lugar, por isso não se turbe o vosso coração, porque ele virá buscar aquele que ele os ama, e diz: não vos deixarei órfãos. Aleluia. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Cristo Jesus esteja convosco, assim como ele está no meio de nós.